الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم أما بعد caros irmãos, hoje o nosso tema estará relacionado com três conselhos brilhantes que o Nabi sallallahu alaihi wasallam deixou para os seus companheiros. Consta que certa vez os seus companheiros estavam para empreender uma viagem. Portanto, rapidamente foram ao encontro do Nabi sallallahu alaihi wasallam e disseram: Ya Rasulallah, nós estamos para empreender uma viagem. Não temos a certeza se voltaremos a nos encontrar ou Allah subhanahu wa ta'ala irá nos conceder a morte neste mesmo local. Portanto, deixe para nós conselhos breves e concisos. Então, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, como era de hábito, deixou conselhos brilhantes que todo aquele que pôr em prática os mesmos terá o sucesso na vida mundana, assim como na vida do além. Não são conselhos que apenas beneficiam a pessoa na vida do além ou na vida do Akhira, mas também beneficiam ao servo na vida mundana, nas relações interpessoais, nas relações conjugais, em tudo aquilo que nós necessitamos para termos uma vida saudável. O primeiro conselho que o Nabi sallallahu alaihi wasallam deixou foi: Ittaqillaha haythuma kunt. Ou meus companheiros, ou meus amigos, temam a Allah subhanahu wa ta'ala. Nutram o temor de Allah subhanahu wa ta'ala onde quer que vocês estejam. O temor de Allah subhanahu wa ta'ala é um conselho que Allah subhanahu wa ta'ala deixou para todos os povos. O povo de Ibrahim alayhi salatu wassalam, o povo de Nuh, o povo de Musa, o povo de Isa alayhi salatu wassalam, todos esses povos receberam esses conselhos. E é por isso que Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَدِتَّقُوا اللَّهِ. Que nós aconselhamos aos povos que vos antecederam, aqueles que foram concedidos o livro, os judeus e os cristãos, anittaqullah, para que temessem a Allah subhanahu wa ta'ala. Não é por acaso que quando iniciamos o khutbah do Jumu'ah, o khutbah do Nikah, sempre recitamos aqueles versículos: Ya ayyuhalladhina amanu taqullah haqqa tuqati, Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida, Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah. Esse ittaqullah não são meras palavras. Carrega com elas significados pertinentes para o nosso sucesso. Se você temer Allah subhanahu wa ta'ala, não irá injustiçar a ninguém, ainda que seja uma pequena criança. Se você temer Allah subhanahu wa ta'ala, não irá injustiçar ao seu trabalhador. Se você temer Allah subhanahu wa ta'ala, não irá injustiçar ao seu companheiro ou à sua companheira. É este o segredo de se mencionar constantemente esses versículos: Ya ayyuhalladhina, ou crentes, temam a Allah subhanahu wa ta'ala, para que vocês possam adquirir e ter o sucesso na vida mundana, assim como na vida do além. Ittaqullah. Afastar-se daquilo que atrai a fúria de Allah subhanahu wa ta'ala e praticar com aquilo que atrai a satisfação de Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullah significa você reconhecer o poder de Allah subhanahu wa ta'ala. Reconhecer que Allah subhanahu wa ta'ala é o único que merece ser adorado.
reconhecer que Allah subhanahu wa ta'ala não tem parceiros, reconhecer que nada pode se igualar a Allah subhanahu wa ta'ala. É possível igualar-se uma criatura ao Criador, uma criatura que defeca, urina, morre, precisa de dormir? Essas todas incapacidades, é possível igualar-se essa pessoa ao Criador? Não é possível. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Não há nada igual a Allah subhanahu wa ta'ala. Allah é o poderoso, onipotente. Nada pode se comparar ou igualar a Allah subhanahu wa ta'ala. Por mais perfeita que nós achemos que a pessoa seja, não pode se igualar e comparar com Allah subhanahu wa ta'ala. Porque criatura sempre permanecerá criatura, e o Criador sempre permanecerá Criador. E é impossível comparar-se o Criador com a criatura. Ittaqullah haythuma kunt, onde quer que tu estejas. Oh, meus companheiros, temam a Allah subhanahu wa ta'ala em todo lugar, na sua casa, no masjid, no mercado, na estrada, na rua, ainda que você esteja a sós, isolados no seu quarto, com a cortina toda fechada, ainda que você ache que ninguém está para te olhar quando você vê a pornografia no seu celular, lembre-se que existe Allah subhanahu wa ta'ala. Lembre-se que Allah subhanahu wa ta'ala está a acompanhar todos os seus passos. Allah subhanahu wa ta'ala sabe de tudo o que está a suceder na sua vida. Ittaqullah haythuma kunt. Não espere as pessoas estarem ao seu redor para você demonstrar o temor de Allah subhanahu wa ta'ala. Ou não seja daqueles que, quando está na presença das pessoas, mostra certamente Allah subhanahu wa ta'ala, mas a partir do momento que ele isola-se, passa a desobedecer Allah subhanahu wa ta'ala. Não seja desses, porque este é comportamento de hipócrita e não de um crente, daquele que teme Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullah haythuma kunt, teme Allah subhanahu wa ta'ala, quer onde tu estejas, não importa o lugar, porque nós não temos compromisso com as pessoas, mas temos compromisso com Allah subhanahu wa ta'ala. E ninguém pode isolar-se de Allah subhanahu wa ta'ala. Ainda que você esteja no lugar mais escondido, Allah subhanahu wa ta'ala tem a capacidade e no dia do juízo final te informará de todas as práticas que você cometeu neste mesmo local. Portanto, tema Allah subhanahu wa ta'ala, quer onde tu estejas. Este é o primeiro conselho que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam deixou para os seus companheiros. O segundo conselho que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam deixou foi: وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْحُهَا. É verdade que nós somos criaturas, somos imperfeitos, fomos ordenados a seguir as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, mas sempre chegará uma altura que incorreremos no pecado ou no erro. Então, sempre que você for a praticar com uma má ação, então siga com uma boa ação. Este é o segundo conselho de Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Kullu bani Adam khatta wa khayrul khatta'in tawwabun. Todo filho de Adam é pecador. Todo filho de Adam é pecador, independentemente do nosso estatuto. É verdade que os nossos pecados podem ser diferentes, mas no fim do dia, todos nós somos pecadores. Alguns podem pecar mais que os outros, mas todos nós somos pecadores e temos os nossos defeitos. Portanto, sempre que você incorrer num pecado, é algo que atrai a fúria de Allah subhanahu wa ta'ala, então procure logo de imediato praticar uma boa ação. Porque através desta boa ação, Allah subhanahu wa ta'ala apagará aquela má ação que você praticou. Se você praticou com pecado, então rapidamente procure o perdão de Allah subhanahu wa ta'ala.
arrepender-se do mesmo pecado ou praticando uma boa ação, se você desobedeceu os seus pais. Então, rapidamente procure agradá-los, de qualquer forma que seja. Se você injustiçou alguém, então procure pagar ou repor aquela mesma injustiça para que você possa atrair a satisfação de Allah subhanahu wa ta'ala. Porque quando nós vamos praticando com os pecados, sem procurar remediá-los ou sem procurar o perdão de Allah subhanahu wa ta'ala, então o nosso coração torna-se todo ele amargo. O nosso coração torna-se todo ele escuro, conforme o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz que cada vez que o filho de Adam pratica com um pecado, é colocado no seu coração uma pinta negra ou um ponto negro. Quanto mais ele vai praticando com os pecados, os pontos vão crescendo no seu coração até que ele torna-se todo ele preto ou negro. Quer dizer, e já não consegue distinguir o bem do mal. Não consegue distinguir. É conforme Allah subhanahu wa ta'ala diz no outro versículo, Ulaika kal an'ami bal hum adal, que eles tornam-se como animais, aliás, piores que animais. O animal, Allah subhanahu wa ta'ala, não concedeu juízo. É um ser irracional. Mas este humano, quando desobedece a Allah subhanahu wa ta'ala e não se arrepende, então torna-se pior que um animal. Por quê? Porque Allah subhanahu wa ta'ala concedeu-lhe o juízo e mesmo assim ele não consegue fazer o bom uso do mesmo. E no dia do juízo final, terá que responder pelos seus atos. Ao passo que o animal, ele não terá que responder diante de Allah subhanahu wa ta'ala, porque Allah subhanahu wa ta'ala não concedeu-lhe o juízo. E é por isso que Allah subhanahu wa ta'ala diz, Ulaika kal an'ami bal hum adal. Esses são como animais. Aliás, muito piores que animais. Portanto, este é um grande segredo que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam deixou para cada um de nós. وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْحُهَا. Sempre que vocês forem a incorrer num pecado, então de imediato pratiquem com uma boa ação. Porque através desta boa ação, Allah subhanahu wa ta'ala irá perdoar o pecado anterior. Desobedeceu Allah subhanahu wa ta'ala, não se desespere da misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. Jamais se desespere da misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu yaghfiru dhunuba jami'a, porque Allah subhanahu wa ta'ala perdoa todos os pecados. Innahu huwa al-ghafuru rahim. Allah subhanahu wa ta'ala é perdoador por excelência. O terceiro conselho que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam deixou foi وَخَالِقِ النَّاسَ بِخُلُقٍ حَسَنٍ. Comportai com as pessoas decentemente. Comportai com as pessoas decentemente. Tenha um bom comportamento com as pessoas. Veja que o primeiro conselho está relacionado com Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullah haythuma kunt. Tema Allah subhanahu wa ta'ala onde quer que tu estejas. O segundo conselho também está relacionado com Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Sempre que fores a praticar com uma má ação, então em seguida pratique uma boa ação. Porque através desta boa ação, Allah subhanahu wa ta'ala irá apagar a má ação. E o terceiro conselho está relacionado com as criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. Não está relacionado com Allah, mas sim com as criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. وَخَالِقِ النَّاسَ بِخُلُقٍ حَسَنٍ. Tenha um bom comportamento. Lidai com as pessoas da melhor forma possível. Todos nós temos dois deveres. O primeiro dever que está relacionado com Allah subhanahu wa ta'ala, que é o salah, o zakah, o jejum, o hajj, tudo isso está relacionado com Allah subhanahu wa ta'ala. Depois temos os deveres que estão relacionados com as criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. E é por isso que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam bastante enfatizou o bom comportamento com os nossos pais, o bom comportamento
com os nossos serventes, o bom comportamento com os nossos filhos, o bom comportamento com o nosso comprador. Tudo isso são comportamentos que o Nabi sallallahu alaihi wasallam ensinou e valores que o Nabi sallallahu alaihi wasallam deixou para cada um de nós como muçulmano. Não é suficiente nós termos boas relações com Allah subhanahu wa ta'ala para adquirir o paraíso garantido por Allah subhanahu wa ta'ala. Não é suficiente. Não é suficiente nós termos apenas boas relações com Allah subhanahu wa ta'ala para adquirir o seu paraíso. Atenção, caros irmãos, não é suficiente termos apenas boas relações com Allah subhanahu wa ta'ala para adquirir o paraíso. Devemos ter também boas relações com as criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. Nunca ouviram que o Nabi sallallahu alaihi wasallam, quando foi lhe dito ou contado acerca daquela mulher que obedecia a Allah subhanahu wa ta'ala, passava a vida a observar orações facultativas. No entanto, castigou o seu gato, castigou o seu gato, colocou-lhe num quarto, não lhe deu de comer e nem deixou que ele procurasse o seu sustento. O que o Nabi sallallahu alaihi wasallam disse acerca dessa mulher? Riafinar, que ela estará no fogo infernal. Três palavras: riafinar. Ela estará no fogo do inferno. Em contrapartida, foi dito, o Nabi sallallahu alaihi wasallam deixou a história daquela mulher de Bani Israel, aquela mulher prostituta que certa vez esteve a voltar para sua casa e encontrou um cão a lamber a areia molhada. De tão sedento estava, ela, por pena deste mesmo cão, desceu até o poço e encheu o seu sapato de água e deu de beber ao mesmo cão. Fashakara laha, Allah subhanahu wa ta'ala gostou deste ato e perdoou os seus pecados. Quer dizer, o fim desta mulher foi o paraíso. Não tinha boas relações com Allah subhanahu wa ta'ala, mas teve boas relações com as criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, comportai com as pessoas decentemente. Trate os seus pais da melhor forma possível. Trate os seus vizinhos da melhor forma possível. Trate os seus filhos da melhor forma possível. Veja o estatuto do bom comportamento no Islam. Nabi sallallahu alaihi wasallam disse no hadith: Inna al-abda la yudriku bi husni khuluqihi darajat as-sa'im al-qa'im. Subhanallah. Veja neste hadith, o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz que aquela pessoa que aperfeiçoa o seu comportamento no dia do juízo final poderá atingir o estatuto daquele que jejua bastante facultativamente, aquele que observa orações facultativas excessivamente. Você, através do seu bom comportamento, irá adquirir esse mesmo estatuto. Através do seu bom comportamento apenas. E no outro hadith, Nabi sallallahu alaihi wasallam diz: Ana za'imun bi baitin fi a'la al-janna. Que eu prometo, sou responsável de garantir, eu garanto o grau mais alto do paraíso. Para quem? Para aquele que aperfeiçoar o seu comportamento. Para aquele que aperfeiçoar o seu comportamento. O que significa aperfeiçoar o seu comportamento? É sorrir para as pessoas. Sorrir é uma caridade. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Sorrir para o seu irmão é uma caridade. Dar àquele que te impediu é uma caridade. Afastar a sua maldade das pessoas é uma caridade, é um bom comportamento. São essas coisas que nos aproximam cada vez mais de Allah subhanahu wa ta'ala. Fazer com que as pessoas sintam-se importantes na nossa companhia. É algo bastante importante fazer com que as pessoas se sintam importantes. Não menosprezar e não desprezar a quem quer que seja.
Porque às vezes nós podemos achar que a pessoa é humilde, olhamos para a sua roupa, olhamos para o seu carro, olhamos para o seu grau na sociedade e achamos que não tem valor algum, mas que perante Allah subhanahu wa ta'ala tem um grande valor. Portanto, todos nós devemos orar ao seu próximo. Veja que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam transmitia este sentimento para os seus companheiros. Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu wa arda diz que certa vez eu perguntei ao Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Veja que Abdullah ibn Amr ibn al-As fez esta questão ao Nabi sallallahu alaihi wa sallam porque ele achou que seria a pessoa mais querida diante do Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Quer dizer, de tão bem o Nabi sallallahu alaihi wa sallam tratava-lhe, ele perguntou: Ya Rasulallah, quem é a pessoa mais querida por ti? Ele estava convicto que eu é que sou a pessoa mais querida pelo Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse: a pessoa mais querida por mim é Aisha radiallahu anha, a minha esposa. Ele disse: não, Ya Rasulallah, eu refiro-me aos homens. Quem é o homem mais querido por ti? Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: é o seu pai, quer dizer, o pai de Aisha radiallahu anha, referindo-se ao Abu Bakr radiallahu anhu. O Abdullah ibn Amr ibn al-As estava convicto que, olha, eu seria o seguinte. E disse: Ya Rasulallah, em seguida, quem é o homem mais querido? Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: Umar radiallahu anhu. E em seguida, quem é Ya Rasulallah? Nabi sallallahu alaihi wa sallam foi dizendo: Uthman. E em seguida, quem? Nabi sallallahu alaihi wa sallam foi dizendo: Ali. E foi mencionando sahabas. Ele, Abdullah ibn Amr ibn al-As, disse que eu calei-me, porque não chegava a minha vez. Quer dizer, ele estava tão convicto que seria a pessoa mais querida pelo Nabi sallallahu alaihi wa sallam, porque o Nabi sallallahu alaihi wa sallam tratava-lhe da melhor forma possível. Não era a pessoa mais querida, mas ele sentia-se valorizado na presença do Nabi sallallahu alaihi wa sallam. O mesmo deve suceder conosco. Devemos tratar as pessoas como se elas fossem as pessoas mais queridas e mais importantes na nossa vida. Independentemente do seu grau social ou do seu grau econômico. Não, não vamos olhar para todas essas vertentes ou facetas. Olhamos para esta pessoa como uma mera criatura de Allah subhanahu wa ta'ala. Veja que Anas radiallahu anhu wa arda diz que eu permaneci 10 anos, caros irmãos, na companhia de Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Não são 10 dias, nem 10 noites, nem 10 meses. 10 anos na companhia de Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Anas radiallahu anhu wa arda disse: juro por Allah, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam nunca demonstrou para mim um mau comportamento. 10 anos na companhia de Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Hoje em dia, qual é a nossa situação? Basta que a pessoa fique conosco 10 minutos para conhecer todos os nossos defeitos. Esta aqui é a nossa situação. Anas radiallahu anhu disse que eu permaneci 10 anos na companhia de Nabi sallallahu alaihi wa sallam e não notei nem sequer um único defeito. Não é por acaso que Allah subhanahu wa ta'ala diz: wa innaka la ala khuluqin azim. Wa innaka la ala khuluqin azim. Tu és detentor de um grande comportamento. Em outro versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Por certo, tendes um bom exemplo na personalidade de Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Todo aquele que quer aperfeiçoar o seu comportamento não tem opção fora conhecer a biografia de Nabi sallallahu alaihi wa sallam. É a personalidade que Allah subhanahu wa ta'ala elogiou para cada um de nós. E este bom comportamento, caros irmãos, pode ser adquirido. Algumas pessoas têm o hábito de dizer que eu nasci assim e vou morrer com este mesmo comportamento. Não é verdade? O bom comportamento pode ser adquirido. O bom comportamento pode ser adquirido. Quem foi Umar radiallahu anhu arda?
antes do Islã. Um homem bruto, rígido, que batia nas pessoas. Que as pessoas até diziam que é muito provável que o seu burro abrace o Islã do que ele próprio abraçar o Islã. Veja até que ponto as pessoas estavam desesperadas de Umar radiallahu anhu abraçar o Islã. Que é muito provável que o seu burro abraça o Islã, mas ele está muito longe de abraçar o Islã. Hoje, onde é que está Umar? Onde é que está? Ao lado da campa de Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Quem foi Ali? Quem foi Khalid ibn Walid? Khalid ibn Walid foi a pessoa que mais contribuiu para a derrota dos muçulmanos na batalha de Uhud. Foi o Khalid que deu a volta e matou todos aqueles muçulmanos que estavam na montanha. Foi Khalid. Mas hoje, nós, quando mencionamos o nome de Khalid ibn Walid, o que dizemos? Saifullah, a espada de Allah subhanahu wa ta'ala. Quer dizer, através de Khalid ibn Walid, Allah subhanahu wa ta'ala conquistou vários países. Consta que Khalid ibn Walid nunca esteve em frente de uma batalha e saiu a perder. Sempre Allah subhanahu wa ta'ala concedeu-lhe a vitória. Ontem, o maior inimigo do Islã e hoje, a pessoa que mais contribui para o Islã. Portanto, devemos tirar das nossas mentes que, olha, eu nasci assim e irei morrer assim. Nós somos seres humanos e Allah subhanahu wa ta'ala concedeu-nos esta possibilidade de mudar. A cada dia que passa, devemos melhorar o nosso comportamento. Termos uma nova versão da nossa própria pessoa. Se ontem você era arrogante, hoje pode mudar. Se ontem era orgulhoso, hoje pode tornar-se humilde. Se ontem era furioso, hoje pode se tornar um pouco mais calmo. É só termos a força de vontade e lermos essas passagens de Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Passagens brilhantes, conselhos brilhantes. Veja que para adquirir o paraíso não é preciso cada um de nós passar longas noites na adoração de Allah subhanahu wa ta'ala, apesar das suas virtudes. Mas existem outros meios muito fáceis de nós adquirir o paraíso prometido por Allah subhanahu wa ta'ala, aperfeiçoar o seu comportamento. E através do nosso comportamento, nós conseguimos cativar e conquistar as outras pessoas a abraçarem o Islã. Vocês já ouviram falar que alguém abraçou o Islã porque o seu vizinho passava a noite toda a adorar Allah subhanahu wa ta'ala? Eu nunca ouvi. Mas já ouvi que as pessoas abraçaram o Islã porque viram o bom comportamento do próximo. Não é verdade? Você hoje olha para a Indonésia, Malásia, 98% da sua população é muçulmana. E como é que chegou o Islã nessas mesmas cidades? Através de comerciantes. Se calhar não sabiam muito sobre o Coran, sobre o Sunnah de Nabi sallallahu alaihi wa sallam, mas aprenderam o comportamento de Nabi sallallahu alaihi wa sallam, a honestidade, a falar a verdade, a não humilhar as pessoas, e através desse comportamento eles foram cativando as pessoas, e através destes mesmos comportamentos Allah subhanahu wa ta'ala usou a todos eles para servirem de meio para os outros abraçarem o Islã. Portanto, que não sejamos nós meios para os outros distanciarem-se do Islã. Hoje, as pessoas, ninguém tem tempo para ler o Corão. O não muçulmano não tem tempo para abrir o Corão e ler a beleza dos versículos, para ler o Sunnah de Nabi sallallahu alaihi wa sallam, a biografia, a beleza do comportamento de Nabi sallallahu alaihi wa sallam. O não muçulmano apenas olha para o comportamento do muçulmano. E daí ele extrai o conteúdo do Islã. Se você mostrar um bom comportamento, estará a mostrar a beleza do Islã. E se você mostrar um mau comportamento, estará a manchar a reputação do Islã. Portanto, caros irmãos, são esses três brilhantes conselhos que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam deixou para cada um de nós. São conselhos concisos e cada um de nós pode guardar
na sua mente até a sua morte. Carregue sempre esses mesmos conselhos. Ittaqillaha haythuma kunt. Tema Allah subhanahu wa ta'ala, quer onde estejas, independentemente do seu lugar. Algumas pessoas, mashallah, demonstram bom comportamento quando estão na multidão. A partir do momento que ele entra na sua casa, já fica parecido com o Firaun. Manda daqui para aqui, ordena, bate nas pessoas, não. Ittaqillaha haythuma kunt. Tema Allah subhanahu wa ta'ala, quer onde estejas. Numa pequena multidão, numa grande multidão, está no masjid, está na casa, está no mercado, o seu compromisso é com Allah subhanahu wa ta'ala. وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْحُهَا. Sempre que você incorrer num pecado, logo em seguida, pratique com uma boa ação. وَخَالِقِ النَّاسَ بِخُلُقٍ حَسَنٍ. E comportai e lidai com as pessoas decentemente, da forma como você gostaria que as pessoas lidassem consigo. Trate as pessoas da forma como você gostaria que fosse tratado. Esta é a melhor definição do Islã, ou do bom comportamento, que Allah subhanahu wa ta'ala conceda a todos nós a compreensão dessas palavras, que faça de nós bons muçulmanos. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.